3 is benfiquistas, Benfica, Portimonense, estamos de regresso, 3, 4 dias depois. Agora o Benfica vai enfrentar o Portimonense, ainda não vi os 11, mas garantidamente que há várias alterações, já faço aqui um update, e é para a vitória, para a oitava, e tem de ser o 38 este ano, portanto carrega Benfica, espero que gostem, deixem gosto, subscrevam, e um grande abraço, até já. Atualização 11 igual, com exceção do Gilberto, neste caso, por saída de Valentino, mas o 11 igual aos últimos dois jogos. Portanto, Jorge Jesus não vai facilitar com provavelmente o melhor 11 que o Benfica tem apresentado para já esta temporada. Obrigado, Paulo! Estás no nosso coração, és da nossa família! Agradeço o carinho da massa associativa do Benfica. Realmente, eu não seria nada se não fosse o carinho que eu sempre recebi e recebo até hoje da massa associativa do Benfica. Muito obrigado. Eu sou os melhores amigos do mundo! Thank you.
Ora, Darwin. Ora. Isso! Porra! Ai! Caraca! Bora! Mega animal! Porra, meu! Ei! Agora! Agora! Venham! Ah, caralho! É agora! É agora! Foda-se! Caramba, pá! Bora! Fogo, pá! Bora, João! Bora, João! É agora! Ah, João! Aqui, carago! Bora! Caraça! Tá lixado já! Puta! Caraça! Está todo lixado. O Gilberto está mais cá. É verdade, muito orgulho. Thank you.
Caraças! Mais! Caramba, pá. Já estavam fazendo tijolo. Tanto antijogo que fica a saber a parte do Zé, não vamos, bora lá. Informação, tempo adicional de 7 minutos. Lá destes lances estudados que não dão em nada, meu. Lances estudados que nunca dão em nada, Jesus. Meu, bolas. Ai, caralho, pá, não há uma. Último lance, meu. Sou.
sei. Perde 1-0 no Estádio da Luz com o Portimonense, depois de mais de uma dezena de oportunidades, a bola não entrou, nada a fazer, infelizmente há jogos que são assim, eles num cabeceamento, num lance aéreo, ainda tinha dado essa nota, conseguem marcar um gol de canto, e o Benfica nas restantes oportunidades não consegue. Muito antijogo, muitas decisões de arbitragem que não nem sempre estavam de acordo, mas não conseguimos metê-lo lá dentro. O único que metemos foi anulado fora de jogo, portanto, ditou o resultado do jogo. O Benfica perde os primeiros 3 pontos na temporada, ao fim de 8 vitórias consecutivas. Mantemos o primeiro lugar, mas vamos agora neste intervalo e antes do jogo com o Bayern em casa. Ai, com menos 3 pontos. Enfim, obrigado a todos. Grande abraço. Carrega.